Você compra um produto, aí o bicho tá defeito, né? Aí tem aquele negócio da garantia de um ano, né? Aí passou-se um ano, aí você pensa que perdeu a garantia. Perdeu nada. Hoje eu tô aqui no quadro Direito com Vinho para conversar com o Dr. Alfredo Júnior aqui. Ele vai explicar que você não perde a garantia depois de um ano, não. Escuta aí para tu ver a explicação dele. Pessoal, o Dr. Alfredão tem razão. Ele realmente se refere ao artigo 50 do Código de Defesa do Consumidor. Ele está bastante claro que... Está bastante claro que a garantia contratual ela é contada complementarmente à garantia legal. A garantia legal, se o produto for durável, é de 3 meses. E se não for durável, é de 30 dias. Então, se você compra um produto e o fabricante ou a loja te dá a garantia de um ano, na verdade, essa garantia é de um ano e 3 meses. Tá? Então, assim, é bastante claro. Está lá no artigo 50, sem mais delongas, da própria literalidade do artigo, aponta para o fato de que a garantia contratual ela é contada somente depois do término da garantia legal, tá? Então, o teu produto, se a garantia for de um ano, na verdade, a garantia ela é somada à contratual, à legal, aliás, e se for produto durável é de 90 dias. Então, no total, a garantia do teu produto terá um ano e 3 meses. Beleza? Então, você ouviu a explicação aí. Não deixe ninguém me enganar, não. Não dono de loja, não. Não deixe me enganar, não. Você comprar um produto, até a diferença da garantia legal para a garantia contratual, certo? A contratual só começa a contar depois da legal. Então, se o cara der um ano de garantia, na verdade, o produto que tu comprou tem um ano e 3 meses de garantia. Deixa ninguém me enganar, não. Se você gostou da dica certeira dada aí pro Dr. Alfredo Júnior, compartilha esse vídeo, curta, se inscreva no meu canal, aperte no sininho, então sininho aí, joinha também para você dar um ok. Aperta nesse sininho que tem de lado aí, que você fica recebendo a notificação todo dia dos vídeos que saem.